sentimento de preocupação para o lado humano dele estar bem e ficar com saúde. E o segundo é de preocupação e de lástima por não ter um jogador da qualidade dele, que é top 3 do mundo. Para mim, ele é hoje, afora Messi, Cristiano Ronaldo, ele se compara só a Hazard, porém ele tem uma vantagem em relação a Hazard. Ele executa mais rápido, eles pensam no mesmo, na mesma grandeza, mas ele executa mais rápido que o Asa. Então é o jogador que a gente perde. Estou falando de atleta, não estou falando das circunstâncias todas que envolvem. Eu disse isso a ele. É a minha opinião.